Olá pessoas, sou Silvia Waputu do canal UA, vindo mais uma vez compartilhar um pouco dos universos reflexivos para nossa caminhada neste planeta Terra como seres humanos em evolução, em desafios e em delícias. Vou falar hoje sobre algo que eu aprendi com o Lauro Godoy, uma reflexão que ele me trouxe, um terapeuta incrível que Curitiba teve em atuação até uns anos atrás, e que depois tive também um aprendizado com o elemento fogo dentro deste mesmo assunto. Um dia o Lauro me perguntou, eu tinha 18, 20 anos, e ele falou sobre as pessoas que têm como missão de vida não deixar o outro morrer por dentro. Tem pessoas que têm como missão, como atuação na vida, não deixar morrer por fora, no físico, no externo, que também é maravilhoso. Pessoas que nos ajudam a manter o corpo vivo, né? Bombeiros que nos salvam de incêndios, cirurgiões que tiram partes que não são bem-vindas dentro da gente. Ah, tantos seres que ajudam a gente a dar conta, né, da fisicalidade. Tem as pessoas que nos ajudam a não morrer por dentro, no subjetivo, no anímico, no sentido mais íntimo de estar vivo. Quem são essas pessoas? Do que se alimentam? Como agem? Você já teve alguém que chegou na sua vida e te ajudou a soprar o seu fogo vital e dar conta de alguma situação difícil? Você já foi essa pessoa na vida de alguém que ajuda a manter a vida quando parece que está extinguindo, apagando, decaindo? Eu tive uma situação de vida, um momento da minha vida que foi super mega desafiador e a minha energia vital estava apagando. E aí eu fui para um movimento, uma cerimônia dentro da linha indígena, em que a gente passava bastante tempo ao redor do fogo e ao longo da madrugada geralmente ficava uma pessoa responsável por manter o fogo aceso enquanto os outros dormiam ao redor do fogo. A gente costumava se revezar e era bem comum a gente ter lenha disponível, grimpas e gravetos, e é muito gostoso, apesar do sono muitas vezes, muito gostoso ali todo mundo dormindo naquele escuro e a gente ficar alimentando fogo e dialogando com ele e escutando quando ele diz me alimente e quando ele diz me deixe em paz, me contemple, estamos juntos. Delicioso. Mas nesse dia em especial, quando eu estava com estes mega super desafios, todo mundo dormindo e o tal do fogo, também muito desafiador. Eu soprava, eu colocava graveto e grimpinha e ajeitava e reajeitava e era só uma brasinha mínima. Acho que a lenha estava úmida, o verde. Sabe lá as circunstâncias práticas, físicas que foram, mas a questão é que o fogo não vingava, não crescia. E eu ali lutando com a situação, tipo, ai meu Deus, a minha responsabilidade, porque daqui a pouco amanhã chega e o fogo tem que estar aceso, faz parte do rito manter a chama acesa. E daqui a pouco as pessoas vão chegar com mais lenha, com mais grimpa, secas e a coisa vai. Mas é minha parte manter o foguinho aceso. Então eu fiquei lutando ali muito com a situação, sofrendo, tipo, ai meu Deus, o que esse fogo não acende? Até que eu tive um insight, que geralmente vem logo depois que a gente se pergunta, no meio do empenho ali, da roubada, o que quer que seja, meu, por que que isso está acontecendo? Ou para que que isso está acontecendo? O que que eu tenho para aprender com isso? Perguntinha mágica. Porque muitas vezes a gente cria uma série de situações, nosso inconsciente, para gerar aprendizado na gente.
E a gente fica ali se batendo enquanto não se pergunta: ok, o que eu tenho para aprender com isso? Aí você dá espaço para que venha a resposta correta para você desdobrar a situação. E aí, né? O que eu faço? O que eu tenho que aprender com essa situação? E aí fiquei ali na lida e veio o entendimento. O momento pede apenas manter a chaminha mínima acesa. Não precisa mais que isso. Tira aquela ideia de ter que ter um fogaréu aqui abundante, delicioso. O momento pede apenas. Soprar o suficiente para aquela brasa continuar gerando uma chaminha e assim perseverar, devagar e sempre. É só isso. E aí, entendendo isso, eu fiquei em paz com a situação. E foquei a minha energia mental, emocional, física nisso. Eu vou só manter a chaminha acesa. E fiquei em paz com a situação e me mobilizei nisso. E foi muito interessante porque essa experiência eu precisava ter como um laboratório mesmo, uma iniciação para eu gerar este movimento na minha vida, que estava um tanto apagada e bem difícil e bem úmida e verde naquele momento. E eu levei isso para os meus dias. Acordar cedo e falar: ok. Em vez de ficar pensando nos problemas ou frustrada porque não tem um monte de coisa linda acontecendo como em outras fases, né? Tem aquele peso, aquela densidade úmida e fria. Focar a atenção em como eu mantenho hoje a chama acesa. O que eu posso fazer hoje? O que eu posso fazer agora? Às vezes não dá nem para pensar no hoje, que é muito longe, quando as pessoas estão, eu atendo pessoas em desespero muitas vezes, assim, que estão no estado de colapso, de endlessness, de uma desistência de tudo. Tem só um fiozinho assim vindo até a terapia para ver se, sabe, amigos, pessoas que você encontra na rua, atropelado, que estão ali no desespero. E eu tenho um profundo respeito por esses estados de desespero. E às vezes, nesse estado de desespero, você não consegue pensar num dia inteiro, você tem que pensar no agora. O que agora eu posso fazer para manter a minha chama acesa? O mínimo necessário. Às vezes não está tão punk. Ah, o que que eu posso fazer para minha semana gerar nutrição na minha chama? Que está precisando de sopros. O que vai gerar esse sopro? Esse acalento no meio do dia frio e úmido? Como eu posso organizar minha rotina para momentos de acalanto, nutrição e alento e sopro de vida para nutrir o fogo? Até que as coisas venham grimpas mais secas e lenhas mais maduras e aliados tragam. Aliados psíquicos, aliados de amigos, de terapeutas, de familiares, de quem quer que seja, dentro ou fora da gente, que ajude a gerar uma situação de mais abundância de vida. Então, pelo momento, o que pode ser feito? Que listinha você pode fazer de possibilidades de nutrição da sua chama? Pode ter 98,9% de ti despedaçado, desesperançoso, arrebentado. Mas aquele 1,2% que fala: eu quero estar bem.
Às vezes a gente não pode se dar o luxo de ficar olhando as partes doídas. Quando a gente está com suficiente continente, apoio, estrutura, clareza, perspectiva para olhar nossas dores, ok. A gente pode se dar ao luxo necessário de olhar as dores, as frustrações, etc, etc, as mágoas, né? E porque a gente está com energia, apoio, recursos para lidar com a nossa sombra. Mas tem momentos da vida em que está muito punk. Muitas pessoas nunca viveram esses momentos punks. Para essas pessoas, talvez esse vídeo não sirva, ou sirva para você enxergar com mais carinho e empatia as pessoas que vivem em estados de desespero. Para quem vive esses estados, às vezes não é hora de ficar focando muito no que está úmido e frio e sem perspectiva. É só aquele 1,2, aquele 0,2, aquele 8% que fala, eu quero. De leve, suave, confiando na força da vida que está ali. Não precisa fazer grandes planos. Não precisa sair sorrindo. Nem dizer que tá tudo certo. Só foca. Eu tô fazendo a minha parte em manter a chama acesa. E isso é tudo pelo momento. Até que, com essa perseverança da chaminha acesa, já já as coisas se desdobram e elas se desdobram. Para foguinhos mais saudáveis e abundantes na nossa existência. Lembrando que a pergunta que eu tenho para aprender com isso ajuda muito a gente ter o insight necessário para as situações se desdobrarem. Faz a pergunta e se movimenta em direção à resposta. Tem muitas formas de se movimentar. Pode ser um bom tema para sua terapia, para sua meditação, para sua autorreflexão. Então, em homenagem a todos os que estão sobrevivendo, dentro e fora, em homenagem a todos os que mantêm a chama acesa de outras pessoas, de outros seres vivos, que não somos só seres humanos que estão precisando de ajuda, né? A todas as pessoas que se permitem ser ajudadas, a todos que cuidam para a vida de dentro não morrer. O meu olhar, o meu respeito, a minha gratidão.